things. We caught another. Lively now, aren't you? You should have put that effort into running. It would have made the chase that much more thrilling. Let me go! Let me go! It would seem this little rabbit lacks the necessary fortitude. A pity. You had shown a little grit and actually escaped. That purifying crystal would now be yours. The crystal? Who's this? Oh, now we have a new little rabbit to pursue. Let's see how fast this one is. Find her! Hunt her down! Seriously? Where am I gonna get a gun? What, like this? They're gone. This must be the crystal. I guess I need to find these masks to unlock it. Yeah.
really want to help, you could back me up against those things. What? So, I'm on my own? Great. Core. You mean that gross lumpy thing? How am I supposed to break it? My powers. I literally came here to get rid of them. Okay. Fine. But how? What am I supposed to do? What's that?
way I'm wading through that. Maybe I can find a way across. So, what am I supposed to do with this thing? Focus? All right. I feel different somehow. All right, let's see if this works. Get around it. I need to get rid of it. Oh!
got it. Everything! None of this was supposed to happen. No. The reason I came here hasn't changed. I need that crystal. Thank you.
I'm fine, but what about you? Is that why your words are fading? Try not to overdo it then. I'm trying, but it's hard when I'm being hunted by a demented giant and his creepy minions. Yeah, I guess I can't fight them all. Looks like there are more of these. Yeah.
I can't not push myself. No way! I can't stop now. I've come too far. As careful as I can be.
Alô? Continuou jogando na MMO lá ou parou? Prioridades, né? Você falou que tem que chegar no rank 200, ela demora muito? Eu não sei, não. Eu tô ligado com o melhor. Que o melhor farm é nas terras guias lá, que vai ficar aparecendo os bichos e você vai matar. Se vai demorar ou não, não sei. O rank 100 demorou. Do normal pra pegar demorou. Ah, sim. Foi praticamente fazer quase 100% no jogo base. Tá maluco. Só faltou a conquista lá das coroas. Cara, só falta as conquistas das coroas pra pegar o 1000G base do jogo. Forte. É óbvio, né? Se eu for fazer isso aqui agora, aí eu só vou matar o Fatalis ano que vem. Matar pelo menos o Fatalis. Matar o Fatalis é um 1000G considerado. Matar não, é farma. É só o quê, Junior? Só dá um Fatality nele. Não dá, você não dá Fatality nele, ele te dá Fatality. Por isso que eu não... Dá Fatality no Fatalis. Agora bora pra ver o cano. Se eu não tô enganado, os caras falaram. Eu tinha visto os caras comentando que essa luta aqui é scriptada. Bora ver o cano, o quê? Ver o cano. É que você entendeu ver o cano, velho, cara. Vocês viram que o Elon Musk botou memes do. Botou meme do Nando Moura, mano? Nem foda. Ele tá zoando. E o Aras na PGR, ele mandou essa. Nem fudendo. Sabe que o Nando Moura respondeu um perfil fake lá, não, do Elon Musk? Não sei. É que teve isso? Cara, não sei, pá. O Nando Moura respondeu um perfil fake e o perfil fake ficou zoando ele. Ah, aqui, ó, Elon Musk paródia, agora que eu vi também. É isso mesmo. Ele também pra conseguir, querer um palco também, qualquer coisa, né? Puta que pariu. O louco, mano? Caçador dando um cacete aqui na Velcana? Que porra? Vamos começar o domingo, né? É, tá ligado aquele... Porra, louco! Nossa, tá ligado aquele caçador que enfrentou o Ney Gigante? De novo aqui enfrentando a Velcana. É o único caçador que luta nessa porra, além do seu personagem. Pois é, eu valei. Nossa... Não, os caras olhando, cheio de cara, o cara no X1 ali com o bicho, os caras olhando. Os caras com a pazinha ficado no chão ali, com a mãozinha no do lado, tá ligado? Sim. Pazinha fincada no chão ali, só vou passar o tempo. Agora os caras vão deixar meu personagem no X1 com o bicho, viu? Eu já lutei muito, o cara deu 3 espadadinhas, ele vai lá, agora luta aí, mano. Já fiz minha parte. Hora do clã agir. Eu tipo, mano, olha a quantidade de cara que tem aí, velho. Os caras vão falar, amém? Deixa o homem lá resolver que a gente vai ficar aqui olhando. Confia no pai. Que confia na puta, botou essa explosinha aqui, velho. Mano, que porra foi essa, velho? Ah não, pode matar. Ah, vai tomar no cu, mano. Ah não, pode dar uma marretona aí, filho. Pode dar uma marretada aí. Caçadores, lutem com vontade. Os caras correndo pra longe da Velcana enquanto o personagem tá indo lá no X1. É ridículo.
É o seu dragão nojento. Cara, Mano, que porra é isso aqui, mano? O governo do Lulil suspende publicidade no Twitter. Os caras estavam dando dinheiro pro Twitter. Isso aí. não é isso aí sempre, né? Cara, dando dinheiro pra jornais e redes sociais, óbvio. Você só vai ficar spamando esses golpezinhos de gelo lixo aí, pelo amor de Deus. Bem, isso que eu gosto mais do Nerd Gigante, é porradaria e acabou, ficando essas viadagens de ficar pula pra trás, ataque de gelo, pula pra trás, ataque de gelo. Vai, o Eu Monster nem sei Blue. mais o que eu nem sei mais o que eu tô jogando, mano. X-Men versão boa, que você mata os X-Men. Pelo bem da humanidade. Nossa, os caras fizessem um jogo que você é um humano normal, você tem que ficar matando os caras com superpoder, aí seria incrível. Estiranha. Terminei com você aqui ainda, né? Obviamente o bicho vai quebrar essa parede, eu já tô até vendo. Ah, mas está móvel. Por que que meu personagem desmaiou agora com essa pedrinha de gelo? Outra vez ele desmaiou, por que que ele desmaiou agora? Porque agora não vale, né? É a pedra de gelo seletivo? O cara prendeu ela? O cara jogou em alguma coisa? Entendi. Encostadinha aqui. Vai se foder, cara. Puta que pariu, mano. Predicte do caralho. Ai. Ah, golpinho merda de agarrar, mano. Vai se fuder, cara. Agarra minha pica. Ah, tomar no cu, velho. Menino tá puto. Ah, bagulho chato. O golpe fica te agarrando. Vai se fuder, mano. Ah, fia, vai tomar seu cu. O combinho. I got it, but just barely. This ugly brute turned up. No shit. I can't fight something like that. I'll take all the help I can get.
Acho engraçado que esse monstro aqui tem o título de dragão de gelo mais forte. Só que ela é o único dragão de gelo que existe. Complicado, né? É complicado ter competição. Nossa! Tanta coisa acontecendo que até o áudio já ficou pra trás. Epa. Tô jogando acima do som do jogo. Não é louco? No caso, eu posso ir por esse caminho, mas e aquele ali fora? Eu já desisti já disso aqui, eu só tô jogando agora, mano. Ah, você não, mano, viagem do caralho. Isso aqui não é mais Resident Evil nem fodendo. Ah, os caras veio ajudar aqui. Abastecer Draco Canhão. Depois do meu personagem ter arrebentado lá no cacete, os caras vêm ajudar. Já falei, os caras ficam de longe olhando a lutinha e ele fala lá, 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 lá. Eu acho que ele já bateu o suficiente, vamos agora. Aí os caras aparecem. Nossa, É, cagou só aparece pra a gente tirar a tá aqui pra foto ajudar. depois que o monstro estiver morto. Ah, então a gente já tá aqui ajudando você. Os caras vêm, dá cinco golpinhos, o bicho morre. Os caras, porra, a gente ajudou pra caralho. Parece que meteu a recompensa ainda. Porra, velho. É, a Vel'Koz é muito forte, né? Ela lutou contra um monte de caçador ao mesmo tempo. Também tem essa. Pô, viu, o cara é muito forte, precisou de um monte de caçador pra lutar contra ela. Ela é dead. Dois caçadores só lutou contra ela e um não durou 30 segundos. Quer brincar aqui, ô sua puta? Ô louco. Ô louco. Agora que vem pra cá. Ai. É sério essas cambadas de Paulo? Vocês fazem o canhão agora? É, cara, só tá aqui eu não curti não, mano. Scriptada a porra da luta, toma no cu. Aranha ficou aqui, o Coro. sapinho ficou aqui. Ora, saiu vivo depois de uma penetrada dessa aí, cacete. Tô entendendo, mano. Esse monstro? Essa é Isso aqui luta eu acho que incrível. é aqui, mano. Que cada os predadores se unem, cada um observando sua presa, né? Então, acredito que aqui seria, sei lá,
pode ser a cobrinha, mano. Sapo e aranha. Esse aqui que os caras estavam com medo antes. Nós não temos recursos para enfrentar a Velcana, teremos que recuar. Aqui, tomar no cu, né? Até explicar porque os caras falam que a Loreto essa bosta é um lixo. Pelo amor de Deus. Faz sentido que você é a cobra? Não, caralho. Continua 25 de 27, hein? Faz sentido. Faz sentido isso aqui, velho. O predador da borboleta seria o sapo. O predador do lobo seria a ovelha. Correto? O lobo seria o predador da ovelha. E o sapo seria o predador da borboleta, correto? Teoria, sim. É, mas agora eu não sei onde. Não é possível, tem que ter mais alguma pintura, mano. Faz sentido que isso é a cobra e aqui ser a aranha. A aranha não é predador do sapo, eu imagino. Aranha predador da borboleta, não? Mas do sapo também, não é? Se a aranha for predador da borboleta, o que sobra? Aqui o puzzle é o seguinte, tá dizendo aqui, ó, os predadores se unem, cada um observando sua presa. O cara também, eu vou te contar, né? Já entendi o puzzle. Demorou, mas foi. É, não tem que botar um quadro no outro, tem que botar um de frente pro outro. Ah, Aê! mas e o cara também? Por isso que eu tava falando, é, mano, não tá funcionando, não tô entendendo. Tá, da brabuleta você diz que é o. Que é a aranha. É, pode ser. E o sapo seria a cobra, então, é isso. É isso aí. É, mas aí o cara ia ficar o dia inteiro aqui, só agora que eu me toquei, mano. Tá lento, tá lento. TDR2 do PlayStation. Tomar no cu, mano. Que DLC merda, viu? Isso aqui não é Resident Evil. A mina tem poder, mano. Ah, me pegou um Virou coice. X-Men como. Virou o X-Men, como o Luiz disse, o bagulho Ah, me é pegou um qual o ridículo. sentido dela voltar pra mansão? Ah, é o seguinte, no final, quando vocês explodem o Mega Buceto lá, que na verdade é Mega Miceto, o nome do cogumelo, mas eu chamo ele de Mega Buceto, os caras meio que guardam um fragmento dele que sobrou ali na explosão.
Aí, nesse fragmento, como ela tem um poder especial, né? Como ela nasceu de dois caras zoado, ela tem uns poderes especial. Aí ela consegue entrar em contato com o Mega Buceto ali, o fragmento do Mega Buceto. E aí meio que você fica nessa viagem aqui. É que o Mega Buceto, com as pessoas que ele entrou em contato, ele guarda a memória. Aí é essa lore. Meu Deus. Aí tem uns poderes especial aqui, mano. Horrível, horrível. Tem essa merda aqui de você ficar fugindo e eu entrei na porra da porta errada. Filha da puta. Aí o Duque parece que é o vilão daqui. Aquele do carinha que é o mercador, né? Parece que ele é o vilão aqui, foda-se. E você tem que ficar fugindo ou matando esses bichos que fica agarrando. Ah, mano, é ridículo. Horroroso, não sei como é que alguém gostou disso aqui, mano. E quer falar do meu Resident Evil 5 ainda? Não sei, mano. Eu já não tanquei o Mega Buceta aí, mano. Já parei ali. Ah, é que. É que. A Lore, que a mulher ali, a vilã. Ela é uma cientista que ela. Que ela encontrou esse mega buceto numa caverna. E aí, com esse mega buceto lá, ela começou a fazer uns experimentos. Aí tem a família do Seth lá e tal. Só que aí a Umbrella não queria mais fazer esses experimentos, né, e tal. Esse cara, man, não vai dar pra fazer mais isso aí, não. Aí ela pegou e começou a injetar o mega buceto nela. Ei. Aí ela virou a vilã aqui do. Do 8. Uma merda, mano. Uma merda. Horrível. Cara já vi vampirismo por muita coisa, mas por mega boceto é novo. Mega micito, o nome do fungo. Miceto, se não me engano, miceto, se não me engano, é cogumelo, fungo, É isso nos latim da vida. aí. Aí tem um monte de clone. Mano, uma viagem fodida, velho. Aí aqui tem um monte de clone dela. What the Uns fuck? clones, aí eles ficam morrendo. Mano, é viagem demais. Eu já parei de tentar entender. Eu tô jogando Resident Evil, hein? É, eu achei que tava, né, mas. Easy peasy. Depois eu tenho que ouvir gente falando que seu Marillion tem lore difícil de entender. Começa a história. Mano, você enfrenta o bicho 3 vezes pra depois ir lá matar, velho. Não, deixa eu terminar a DLC, mano.
É só andar num corredorzinho pra chegar até o portãozinho que tinha boss. Mas como é Resident Evil, você tem que passar por toda a mansão. Aí tem que encontrar uma coisa no sótão, uma coisa no, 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 na adega, aí depois você consegue abrir o portãozinho. Essa é a essência de Resident Evil. Eu tava chegando no final ali, o cara, não, vamos prolongar um pouco mais a nossa diversão. Não, não, não prolonga não, mano. Vamos terminar logo aqui. Cabe esse bicho logo. Tá bom, João. Ah, tá bom. Tá bom, já. Ninguém aguenta mais. Tá bom. Vai lá, matar ver o filme. A série pique, não é série? Mano, tem que pegar o cara que faz os títulos do dragão aí do Monster Hunter e falar pra ele ler uns livrinhos ali. Botar uns títulos mais da hora no dragão. Dragão de gelo mais poderoso, é conhecido como Serp de Gelo. Nome de cavaleiro de bronze do Cavaleiro do Zodíaco, mano. Qual? Serp de não sei o que aí, como falou. É Serp de Gelo. O título do dragão. Carinha de cavaleiro de bronze perdido, mano. Brincar esse amigo daquele não sei o que de unicórnio lá. Vai Ela perdido de tem. qualquer coisa. Ela tem um chifre. Não é bem um chifre, é um chifre de gelo Mano, que ela sei tem. lá onde é que tem que fazer essa porra aqui. Toma no cu, mano. Essa minha cana que eu esperava mais, velho. Puta que pariu. Faz um puta Nossa. hype no bicho. Faz um puta hype no bicho, o bicho fica de longe lançando poderzinho de gelo e fica te dando rabada. Mineiro gigante, até o Kushala é mais da hora de enfrentar. Gélido fica te dando rapaz. Deixa eu esposa. Como É. que é? Fêmea, né? Gélido vive tirando rabada? Sem esposa. Que esposa é essa, boa? Tá no cu, Que esposa boa é essa que fica dando rabada que ninguém conhece? É, tecnicamente a Velucana é fêmea, né? Quando pegar na versão dela que é macho, que eles lançou depois. Então não está errado. Macho que é exatamente igual à fêmea, e a fêmea é igual, exatamente igual ao macho. Aí, eu nunca vi esse macho, velho. Só tô ligado que eles não são. Eu nunca vi. E os caras no Rise ficou puto, eles botaram ela lá no Sunbreak, né? E ela no Sunbreak. Os caras não curtiu ela lá, porque ela lá era um monstro normal, não é essa viadagem toda que é aqui. Não curtiu? Curtiu? Não entendi. Não curtiu. Porque aqui tem cutscene, tem uns negócios bonitinhos, tem não sei o quê. Aí lá no Rise eles só botaram ela lá e foda-se. Mas os caras é muito bicha, mano. Não, ser Ai, sincero. tem que ter ceninha, ai, tem que ter introzinha, não sei o que é isso. Não, ser sincero, você tem nenhum motivo pra você achar esse monstro aqui da hora, além que ele é bonito. O monstro é bonito, mas tirando isso, tem nenhum motivo pra você achar ele da hora. Por que eu tô achando que a DLC não vai acabar agora? Tô vendo que vai ter mais umas 5 horas de DLC. Não, porque vai ter. Só não percebeu ainda. É, esse é o terceiro round. É, filho, terceiro round e eu espero que seja o último. Não, vamos botar a última mascarinha.
Well done, little one. You've more than earned this reward. Caralho, isso é um psicofante. Looks like the real thing, doesn't it? O elefante com poderes psíquicos. É o falso. Olha lá. Nossa. Psicofanta ou bajulador. Puta que me pariu, mano. Os caras pegaram a oitava definição do dicionário pra me vir com a dessa, mano. É tomar no cu. Psicofanta, mano. Mas essa nem se estudasse 30 anos de inglês. Nossa, mano, é muito lixo. O item ali era o falso. Olha lá, eu falei, vai ter mais umas 5 horas de DLC ainda. Now comes the real fun. É pro seu dinheiro ser bem gasto, né, mano? Let the show begin! Já foi bem gasto, quase que comprou o jogo. Né? Comprar um Resident Evil já é jogadinha. Shit! It's even uglier now! Não consigo discordar pra ser sincero. Pedrinha de gelo caiu na minha cabeça de novo, fiquei pensando demais. Esse aqui que é o dragão, velho. Dragão de gelo incrível, que os caras falam que é mais de, que alguns falam que é mais difícil que patar, isso aqui. Nossa. Os caras falam, ah não, todo mundo mostra tanta dificuldade ali. Por exemplo, tem cara falando que o cara é mais difícil que patar. Só um segundo, deixa eu... E ali. Nossa, teria sido melhor ter deixado o Bariota com o monstro da capa, viu? Aí pegar uma versão mais da hora dele. A Velcana é o boss final? Não, da... o boss final é o Charis Chivaldo. É um dragão que criou um continente. Porra. Ei, o monstro é foda. O bicho criou um continente. Ele tem três fases. Na primeira fase dele você enfrenta um ney gigante. Aí na segunda você enfrenta uma armadura de pedra gigantesca que ele faz. Então o que ele faz, né? Que ele tá dormindo, aí juntou um monte de pedra nele, aí como ele consegue controlar meio o continente assim, ele fica controlando a pedra. Aí quando você destrói a pedra, ele meio que se liberta. Meio que era uma... meio que era a casa que ele dormia também. Parece que era um bicho gigantesco. Tá apelando, porque eu prefiro nele ligar. Tô louco, mas aí o golpe vai até acertar. Que fala, velho? Eu não estranho muito hype pra muita coisa bosta. Chorar isso. Eu acho que a única reclamação válida lá dos caras foi no, nos Gore Magala do Monster Hunter Rise lá. Porque quebra a lore do 4. Porque o Gore Magala é um bicho que quando ele pega um território, ele coloca um vírus e esse vírus arrebenta o ecossistema inteiro, que mata os monstros. Sim. E no Rise o vírus é só um vírus que dá debuff.
Os cara trocou a lore do bicho. Nossa. É o único ali que eu entendo a reclamação, né? Trocaram a lore, trocaram a lore do bicho? Sim. A ver o cana, os caras vão reclamar mesmo porque tem selinha bonitinha. Uma coisa que eu não gosto aqui no World também não é os caras ficam falando, vai. O vento gélido da Vulcana faz isso. Então faça isso aqui para eu não conseguir. Meu personagem tem 3 anos de idade? Tem que ficar falando o que ele precisa fazer? Não importa. Isso aí é muito puto também. Parece muito coisinha de Enzo. O cara não consegue reparar o que tá acontecendo ao redor dele. Aí, voltei. Ah, o jogo eu tinha zerado, tô na DLC agora. Do X-Men aqui. Tá na delícia. Sim, já vi gente colocando essa abreviação pra delícia. Eu entendi. Mega. DLC, delícia. Era pior que no Conan tinha um cara que ele ficava abreviando tudo quando ele mandava mensagem, eu não entendia nada do que ele falava. É, aí eu tinha que perguntar pros caras do meu clã pra eles traduzir pra mim, porque eu não entendi. Eu falava, mano, o cara mandou aqui TVOTTRTRA. O que isso aqui significa, né, os caras? Significa. O trânsito tá foda. Until I find that crystal, I'm tired of being a freak. I wanna have. O que acontece na Lore? Aí por ela ser a menininha especial, né? Que ela nasceu do funguinho lá, das coisas. Ela tem uns poderes especial. Aí ela sofre bullying na escola. Aí ela quer tirar esse poder dela agora. Essa é a Aí esse lugar que ela tá aqui, ela tá indo em busca de remover os poderes dela. Mano. É isso. Mano, eu sou a essência daquele meme. Ganhamos superpoderes. Agora vamos poder salvar o mundo. Eu sou o cara do outro lado, é. Vamos salvar o mundo. Ele tá o Capitão Pátria. Mano, eu nem tô jogando concentrado, eu tô conseguindo bater nela, velho. Lá vai eu jogar desse jeito aqui contra o Nê Gigante, mano. Ele vai dar um cacete. Aí você vai ver a luta principal com ela é toda scriptada, e quando você for lutar com ela no mapa é difícil pra caralho. Não, eu já passei da luta scriptada, eu tô lutando com ela no mapa. Tá tranquilo. Mano, o único golpe dela que é chato é a rabada, porque ela é muito rápida. É muito rápida. Rabada rápida é onde. É complicado mesmo. A rabada dela é muito rápida e tira dano pra caralho. Aí tipo, você pega os outros golpes dela e. Deu um passo pro lado e desviou. A rabada rápida realmente acaba com o pior. Agora vai aparecer a menininha do primeiro jogo. Quer ver? Ai, meu Deus. I swear I've seen these monkeys before, but what the hell? Esse porradão de gelo aí, sua vagabunda.
Já quebrou parte do corpo dela? Mano, muita propaganda enganosa esse dragão aqui, velho. Ah não, vai voltar pra casa lá com o feto. Não, pelo amor de Deus, mano. A pior parte do Resident Evil é essa parte. Meu Deus. What's wrong? Você não tem armas, você tem que ficar correndo do feto gigante lá. Nossa, é Okay. ridículo. What? Vai dar medo, né, meu? Ai, nossa. Mano, o Gugu Mano, o Gugu vai desistir. Yeah. Os fantoches. Ah, eu passei dessa parte. Era na. É o mesmo local aí do feto. Mano, eu lembro dos caras jogando essa bosta. O meu Jesus This amado. is. Cara que bota isso aí. Deixa eu falar que eu não tive dificuldade nessa dos fantoches. É, pelo Acho que é por menos. causa da terceira pessoa, achou rapidinho. É mais fácil de ver, né? Você vê mais o. Au. Ah, louco! Que é isso, mano? Olha lá. Ah, mano, é muito ridículo. Olha lá. Ah, vai, é forte, velho. Ah, ela roubou as coisas, mano. Ai, cara, puta que pariu, mano. É, da De game. novo essa merda. É, gameplay da filha do Ita, ela é diferente, já que ela tem os poderes, hein? É, mesma bosta. É, tipo, ela faz um negocinho que deixa o monstro lento. E você fica destruindo uns núcleos ali com uma luzinha. É isso. Mano, isso aqui é a minha opinião. Essa Velcana é um ratado dos dragão, velho. Nossa, tem umas horas que ela fica voando 350 mil minutos ali. Ah, mano, vai se foder, cara. Eu vou ser sincero, a Velcana de enfrentar ela é bonita, mas. Que resto, velho. É literalmente um monstro bonito, velho. Mais nada, né, bicho? Conseguiu ser pior que a DLC do Chris do Resident Evil 7, velho. Vai se fuder, Eita, cara. menina. Nossa, pior que essa bosta que ficou no top 10 de popularidade, velho. Pelo amor de Deus, esse cara é muito bicho. Muito E bicho. adivinha, Diniz, é o fantochinho lá, noiva, que tá aqui fazendo a brincadeirinha Você não mata, agora. É que as memórias do Mega Buceto, né? O Mega Buceto, ele guarda tudo das pessoas que já entrou em contato com ele. hein? É. O fungo, ele guarda memória, conhecimento, tudo que. De todas as pessoas que já entrou em contato. Aí consegue ficar pegando a forma da pessoa, essas coisas. Caralho, Olha a Lore, tirado poção. do cu é foda, mano. Horrível. Acabou minha poção. Meu filho, tem como você ficar parado uns 2 segundinhos só pra eu te meter porrada? Eu voltei aqui e eu vou ter que ficar correndo do feto de novo, velho. É muito chato, velho. Tô querendo ver Aí você tem que tudo. ficar esse. Aí você tem que ficar correndo, se escondendo embaixo da cama, aí se escondendo no armarinho. Porque se ele te pegar e hit kill, mano, é assim. Péssimo. Entendi, a mina tem poder, ela sofre bullying, os caras sabem que ela tem poder. É porque dizem que ela é esquisita, porque ela vê coisas que ninguém vê. É isso. Ah, pelo amor Cara, de eu Deus, chamaria de mano. esquizofrênica, né? Mas esquisito. Mano, a mina foi treinada pelo Chris e ela sofre bullying. Eu não sei, mano. Eu não sei.
Mano. Não era só meter a porrada, velho. Ele já deu soco em pedra, só ensinava a dar soco em pessoa. Ela é mulher, né? Uhum. Mulher não pode. Ah, mas foi treinada pelo Chris, né, mano? Tem como, né? É por isso que tem que botar homem ali pra essas coisas aí de filho. Tem que botar homem, fazer que nem Dragon Ball ali. Botar o filho ali, o homem. Aí os caras ficam botando sua mulher e não tem homem. É dessas situações aí. Mano, eu não entendo. O cara tem superpoder e sofre bullying. Mano, bota a moral nessa porra, caralho. O cara tem Ei, superpoder e sofre bullying. você já ouviu falar de X-Men e Miranha? É, pelo amor de 02. Achou o primeiro número, 02. É, eu não consigo levar a sério, bicho. A trilha sonora desse bicho aqui nem é da hora, velho. É decepcionado, mano. Muito hype. Dragão de gelo mais poderoso de todos. Ah, já cansei, mano. Vou procurar o número na internet. Eu tô nem aí, foda-se. É, não sei o que, você não tá perdendo seu tempo. Você tá maluco, cara? Tentando jogar Resident Evil igual fãzinho? Você tem que jogar igual ser Ah, não humano, é velho. igual Fazer isso fã, mesmo. não. É igual jogando ali, Ah, isso não é fazendo quem as coisas fala. Não, o normal. único cara que joga Esse desse cara jeito é aí é meme. fã, fi. Gente normal olha direto na internet, você tá maluco. Esse cara gosta de ser torturado, viu, velho? É, pelo amor de É, valeu o Deus. dinheiro, né? É, vale dinheiro. O cara já jogou no O lixo, cara se foda-se. pôr atrás com o dinheiro, não tem nem que comprar isso aí. Nossa, bicho, mas é chato, velho. Ô, minha filha, virou Ratalos agora? Mano, enfrentando Ratalos versus um dragão aqui, velho. Esses negócios de ficar tentando assustar, e não sei o que, mano. Isso aqui é ridículo, mano. Eu não tanco isso aqui, Era... cara. Ah, sim. Nossa. Que velho, nossa. Toma, nossa, que porradão lindo na cara. Light Pillion. Os posso cair. Meu Birds. Deus do céu, velho. Again? What now? Tem que achar as bonecas agora. Lucy. Mano, ela me deu um combo, velho. What the fuck? Me deu um robô combo aqui, velho. Ai, papo. Que? Ah, mano, de novo, né? Não, pelo amor de Deus. De novo, velho. Que jogo. O boneco é retardado, não é possível. O cara vai coringar. Não, toda vez que eu tô subindo nos monstros pra mandar eles pra longe, o boneco aí tá fazendo outra coisa. Ele não tá subindo, ele não tá mandando os bichos pra longe. Aí não tem como. E tipo, você não consegue ficar fazendo isso toda hora.
É pior que se não fosse o hype que eu vi nela, eu acharia ela mais da hora, mas muito hype. Muito hype pra pouco monstro. Foi pelo hype aí. É que você vê ali, velho. Hype pra caralho no bicho. Eu pichei isso aqui, velho. O bicho fica pulando pra lá e pra cá, fica fazendo gelinho, fica fazendo armadura de gelo. Aí solta um ar gelado que depois ele vira umas agulhas que espeta seu personagem. Né? O bicho fica voando durante 2 horas, tem que esperar ele descer. Aí tem umas horas que ela fica batendo no ar, tá ligado? Ela nem fica mirando seu Você tá personagem. brincando que tem isso aqui no jogo? Nossa. Manequim, mano. Vai ficar me seguindo Ah, agora. então, isso é que eu falei. Ah, eu lembro disso. Nossa. Isso é que eu te falei dos manequins te seguindo. Yeah, I get it. Fuck you. Eu vou ter que ficar olhando pro manequim pra ele não me matar. Ai, meu Deus. Ai, ai. Nossa, mas segura esse olé vindo com uma machadada no ar ainda. Essa aqui foi linda. Os cara botou a pior parte do jogo na DLC, mano. Não sei o que eu tô preocupado, né? Não sei. Gastou seu poderzinho? Não sei o que eu tô preocupado ainda. Ai, manequim aqui. Ai, meu Deus. Ai, manequim. Ai. Vem cá, Velcana. Vem cá, coisa lindinha. Ô, mano. Meu Deus! Acabou o Coringa, Vai passar mano. O boneco é vai passar retardado, mal velho. aí, Esse boneco é retardado, velho. Não tem como não, o boneco é imbecil. O boneco é nerfado. O boneco é limitado. seu limitado. O personagem é limitado. Aqui deu bom. Ascension? Que porra foi essa? Eu tomei dano do quê? Ela errou o golpe? Não, não é. Na moralzinha, o Bariote deveria ter sido o monstro da capa mesmo, velho. Os cara botou um Bariote novo aqui, pica pra caralho. Podia ter botado ele como monstro da capa. Não é um Bariote novo, né? Um Bariote que tinha no Frontier que eles trocou. Por que você foi no rabo dela, velho? Wait. A Lucy. Provavelmente aqui é a boneca. Meu Deus do céu, que boneco limitado pra cara. Ô, cacete de agulha.
Oi, Oxi. não é essa Engajar aqui. Ué, lag aqui no gelo. Boneco limitado, cara. Aí você pensa, ah, não, o boneco tá desse jeito que dá com uma arma pesada. Aí você pega as Dual Blade e o boneco fica, se ele erra o golpe, ele fica batendo igual um mongol. Pelo amor de Deus. É, mas os golpes dele é muito fácil desviar, mano. É tipo. Eu tô com essa porra difícil, mano. Será que os caras não É, não, foi obrigado. desse jeito exatamente pra ser easy e os caras conseguirem terminar? Hum? Como assim? Não entendi. Seriously? Repete de novo. Fuck you. Será que os Será que os caras caras não não fez fez o o personagem personagem easy? easy? Waka! Waka! É, foi, né? Google a hora de edição. Nossa. O bicho é literalmente pula pra lá, ataque de gelo. Pula pra lá, rabada. Pula pra lá, ataque de gelo. Pula pra lá, rabada. O bicho é isso. E morri, porque o fone deu pau e ela me sentou o cacete quando eu tava arrumando. É isso. Que isso? É, meu bicho decepcionante, decepcionante. Tá faltando isso aqui, mano. Pensando bem, eles podem ter feito pelo contrário do Nergigante, né? O bicho é feio, mas tem um design pica pra caralho e o bicho é na hora de enfrentar. Ela é bonita e. É um ratalos. É, mas pelo menos Nergigante é mais popular que ela, tanto se já fico feliz. Veio pelas costas, eu tô escutando ele pela frente. Nossa. Dá pra dar um soco no manequim, mano? Um socão assim e pronto, desmonta ele. É, isso seria um jogo de homem, né, mas tá jogando Resident Evil. Foda, né? Olha lá o que eu falo, o bicho ele é bonito, mas. Ah, velho. Decepcionado. Tô completamente broxado, né, galera? Esperava uma luta empolgante. Da hora ali. Uma boss fight fantástica, mano. Deixa eu levar aqui um pouquinho mais a sério, que ela tá quase morrendo. Tralar as costas aqui. É, espero que a armadura seja boa, pelo menos.
Você vai deixar eu passar aí? Como é que é? Já bufou de novo. Eu tava olhando pra ela! Ah. Essa Eu tava aqui, olhando pra rapaz. ela, mano! Meu Deus! Nossa, que lixo! Pelo amor de Deus, cara! Nossa, que ridículo! Foi que teve a ideia de jogar DLC, mano? Conquista. É pra parede. Eu sei pensar que eu acho que vai ter o marido dela ali no endgame, pelo amor de Deus. Esse golpe é ridículo, o bicho é um dragão e ele te bate correndo. Por que o dragão vai correr, velho? É que molhado isso. Jesus É que isso aqui tá molhado? Ah, você mijou aqui? Aí é complicado, né, filho? Você mijou no meu pé. Tem só essa bonitinha. Mano, tem dois agora. Era um Ela pensando bem o hype em cima desse monstro aqui, até os próprios NPC tá com muito hype nessa bosta aqui, se for falar pensa. Cabeça dela foi virada pra cá. Acho que vai chegar aqui, né? Nossa, que bosta. Olha, eu falei que não ia chegar, velho. Até que foi de boa, Junis. Ah não! De novo, vou achar os bonecos, mano. Sofia. Nossa, se bobear, a pessoa já morreu de novo. Não, tá, isso aqui já foi. Mano. Não, não é isso daqui. Mano, meu Deus, o personagem tava no rabo! Que Ok. hitbox é esse? As caras conseguiu fazer eu ter raiva de um dragão, velho. Primeira vez que eu sinto raiva de um dragão, mano. É isso aí, Mano, velho. agora tem que ir stealth, mano. Não acredito, cara. Meu Deus, mano, que monstro podre, velho. Mano, que bicho podre. Eu já sei que o nome do bicho é Serf de Gelo. O bicho é um Rathalos, versão dragão. Só fica voando.
Próximo Monster Hunter. Agora tem o medo. Se os caras pegarem os bichos pra fazer igual essa Velcana aqui, eu tenho medo. Olha o bicho bonitinho aqui. É o da esquerda que eu vou ter que ir, então. Olha como é que este monstro é bonito, meu Deus do céu. Na mala, muito mais monstro que isso aqui, né? Muito mais monstro e muito menos popular. Ah, tá com mais opção. Mano, eu rolei, velho. Mano, eu não consigo bater no bicho. Ah, meu Deus do céu. Ai, velho. Hã? Eu só tava no chão? Como é que ele me bateu no chão? Oh, véio, pelo amor de Deus, mano, me chama de chato. Olha isso, véi. E apelou. Meu amigo, o que que é isso? Mano, o que que tá acontecendo aqui, velho? Não tô entendendo. Mas não é possível me pegar, mano. É impossível um rabo virar tanto assim. Você tá com essa merda aí, ô viado? Ai, meu Deus, mano. Ah, tá, eu não tô conseguindo mais desviar do golpe. Antes eu tava conseguindo desviar do golpe de boa, agora não tá dando mais pra desviar. Vou morrer. Na moralzinha, velho, eu vou dar palma aqui pro japonês que fez isso aqui. Na moralzinha, eu vou dar palma, velho.
Primeira missão de história com fracasso. Agora eu deixo de limpar meu pé que está todo mijado. Ué? É, cachorro mijou aqui no pé do meu pé. Filho da puta. Filho da puta. Ah, olha como ele tá, o filho da... Ainda bem que me bateu a ideia de olhar pra cima. Ai, que bicho desgraçado. Carai. É, é. Nossa. Não é possível que alguém ache esse bicho aqui divertido de enfrentar, velho. Mutando três gols, né? Pelo amor de Deus. Que horrível. Nossa, mano. Puta que pariu. Ainda bem que eles botaram outro bicho de boss final, que bagulho horroroso. Pelo amor de Deus. Cara. Cara que fez isso aqui, né? Os caras estão de parabéns, né? Oh, mano, esse cara de dia de hoje é tudo viado mesmo, velho. O bicho só é popular porque é bonito, mano. Oh, pelo amor de Deus. É tudo viado, mano. O bicho não faz nada, o bicho só fica voando, tacando gelinho pra lá e pra cá, velho. É Ratalos versão dragão, mano. Nossa, nojento. Luta nojenta. Acho que não tem aonde que você quer mais forte de coxar e ter ostra. Aonde? Essa empresinha tem que acabar, né? Concordo, Capcom aí tem que falir, mano. Isso aqui, velho. Os caras fez um monstro que o bicho é popular porque ele é bonito. A luta dele é uma bosta. A luta do bicho é horrível, horrível. Monster Hunter antigo era melhor mesmo. O boss final era um. Os bichos eram todos uns bichos da hora pra caralho. Design pica. A luta do bicho ali era uma bosta, mas ainda assim era bacana. Você chega nisso aqui e Ratalos de gelo. Em tempos de Lore também, forçadaço o bicho.
É, uma coisa que o Monster Hunter World, depois que eles lançou Fatalis, o bagulho vendeu 5 milhões direto. A expansão. Na hora que eles lançou a expansão do Fatalis, eles botou de promoção a DLC. Lá, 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 lá. Segundo round, vai, tia. Ah, dentro dessa porra, velho. Que eu tô jogando com. Tô ouvindo no lixo. Meu Deus, mano. O golpe não tá pegando? O louco, mano, o golpe tá atravessando o pé dele e não tá pegando? Que porra é essa? Essa cabeça dela que vai até o pé dela aqui. Eu sou a biscate. Nossa. É, só dá pra dar risada, mano. Só dá pra dar risada, tio. É, velho, o personagem tava levantando, velho. Nossa. Sometimes I try to imagine what my life would have been like if he hadn't died. Would he have taught me to ride a bike? Helped me with my homework? Read me a story every night? Would he have been there for me? Proud of me? Sometimes when I feel lost or afraid, I try to imagine what he might have said to me. Mano, qual que é o sentido, velho? O dano era pra ser na ponta do rabo, mas o dano é no rabo inteiro. Não tem lógica. Ficou putinha, é. Feels Ficou putinha. familiar, Por que que tá dando golpe no rabo, mano? like I've been here before. Que tá dando obra aqui em House cima? decorations, some kind of party. I'm so lucky to have you both in my life. What's that voice? Is that Dad? This must be my parents' house from when I was a baby. I bet other things also have my dad's memories. She's so little. Hard to believe one day she'll be old enough to share a bottle of wine with her old man. So Dad was a wine drinker. She just cannot get enough of this stuff. I bet Dad would feed me as soon as I started crying. Rose is such a picky eater. All she ever wants is fruit puree.
I guess I've always loved fruit. Ah, olha a mensagenzinha, não tenha pressa para explorar. Ah, yeah. Eu vou enfiar meu pinto na tomada. Vai tomar no cu, mano. Tá, que pariu. Agora a parte das memórias aqui, ela voltou nas memórias lá onde ela tava bebê, na casa dos pais lá. Não errei. This tune has always been special for our family. I think I've heard this before. It's pretty. I haven't seen mom in ages. Não, vou tomar. Monstro muito homossexual. Pra matar ele. Pô, velho, esse rabo é ridículo, mano. O rabo dela é tipo uma lança que ela fica perfurando. Mas se você tá. Mas se tipo, ela for te perfurar com a ponta do rabo, se você tiver do lado, você toma um golpe. Tipo, você não toma um golpe completo só na ponta do rabo, você toma um golpe completo em qualquer parte do rabo. She's already grown out of these onesies. Que box foi esse? I can't believe I was ever this tiny. She's growing so fast, getting bigger every day. This crib is so little. I wonder if she'll look like me when she grows up. Oh, I looked so happy. That's no shit. Nojento, Vai quebrar a asa dessa vagabunda. A letra para mim? Happy half birthday, Rose. My gift to you is a promise. I'll always be there for you, no matter what. I'll be there every birthday to watch you blow out the candles on your cake. I'll be there to make you breakfast and walk you to school every day. I'll be there when you have a bad dream and sing to you until you fall back asleep. I'll hug you tight when you're troubled or worried and tell you that everything's gonna be all right. You are my precious Rose. Never forget that, Dad. No one loves you. No! Não, agora que eu reparei, velho, o rabo dela aumenta uns 30 metros quando ela vai bater, velho. Efeito de bebida quente ainda tem isso. Ah, mano, vai tomar no cu esse jogo aqui, velho. For that, you'll have to go deeper. Much deeper. Poor Rose. She can't trust anyone. Why are you doing this? No one loves you. When you're dead, no one will care!
Enough games. Now you'll drown. I need to get out of this house. I clean first. First? Why does she only want you? Oh, so Natty. What are you talking about? Passa na porta, mano. Meu Deus. Que merda, mano. Meu Deus do céu. Nossa, que monstrinho. First. First? Why does she only want you? What are you talking about? Não é ali, é ao contrário. Já nem sei mais o que eu tô fazendo no jogo. Mano, esse golpe não pegou, velho. Mano, isso aqui é, vai até se. Pra ver se mata um filho. Mano, mas que nojento. Vai tomar isso. Nossa, cara, mas que coisa de jogo nojento, velho. Já levantou? Criou uma das asas, maravilha. É o rabo quilometrado. Good, you made it out. Olha, mulher, que coisa. Evelyn, that little girl. Oi. Tá possuindo lixo. Olha, mano, que coisa irritante, velho. Never!
poção ancestral, você vaza. Cara de direito suando e mata essa porra, velho. Onde fica aqui, cara? Deixa eu voltar aqui. Quebrou outra asa dela. Ah, velho, nossa, mano, me chama de chato, cara. Mesmo golpe, toda hora, mesmo golpe. Mano, por que ele não bateu? Ah, não. Pô, véio, é muito forçado, mano. É muito forçado. Sim. Agora ela não quis dar drift, né? Toma no cu, mano. Que bagulho chato, cara. Mano, olha que esse tipo de sorriso. Não vai tomar suco. Pelo amor de Deus. Nossa, que ridículo. Ai, ai, cara, o que eu tô jogando, mano? Give up, Rose. Find that crystal. Meu Deus, cara. Nossa. Olha isso aqui, man. Os caras tá de parabéns, velho. Parabéns. Rose, look out!
was Michael? My dad? Don't give up, Rose. Find that crystal. Because of him, I can keep going. I have to find that crystal. Agora ela está determinada. Não vai tomar essa porra dessa bebida, não, velho? Mano, o personagem é limitado. Eu tava zoando com o bagulho das 5 horas, mas eu acho que é isso mesmo. Nossa, mano. What is that? I can sense something from over there. Oh, haja estamina pra enfrentar isso aqui. Nossa, ela bateu, aí o rabo dela ficou parado durante 2 segundos. Aí eu passei aí eu passei o rabo dela parado e tomei dano. Foda. Mano, é. Ai, pro caralho. Não é pra onde o jogo manda meu personagem, velho. Até chegar nela já levantou. Ué. É, o jogo força demais a amizade. Nossa, mano, que bicho horrível, velho. Someone's been here.
Que po... Mano, eu tava debaixo dela, ela conseguiu bater com o rabo ainda, véi. Nossa, eu arranquei o rabo dela pra ela fazer outro? É isso aí? Ah, mano, esse jogo é muito merda. Você arranca o rabo do bicho, ela vai criar outro, foda-se. Cria um de gelinho agora. Foda-se, ela cria outro. Ela cria outro. Eu pensei que o Ney gigante tinha regeneração, mas pelo jeito é ela que tem. Meu Deus do céu, mano, eu mandei ele pra cabeça, ele foi pro rabo. Mano, por que que se... Eu desisto. Eu desisto desse boneco, mano. Eu desisto. Bicho também é impossível de escalar. Você vai tentar escalar o bicho, o boneco não escala. Escala todos os bichos do jogo, mas não escala essa vagabunda. Quem are you? My name is Miranda. É, Miranda, é dentro. A boss final, mas é dentro. Alô! Alô? Não, estou com vontade de matar japoneses pela 50ª vez. Very convincing, wouldn't you say? Mas não é normal. Dia a dia, né? Can become the vessel for my Eva! De novo esse boss merda, mano. Na velha. Eu tô... Ele pode salvar Rose! Ninguém pode! Rose, corre! Você não pode escapar! Não, velha. Tá vendo? Ele dá o cu ali. Se a velha afogou, né, mano? Quem sabe? Ela é coroa? Aquela velha que faz comida ali? Ah, né? Como é que é? Ela é coroa. Panela velha que faz comida ali. Isso, exato. Ela é coroa. Panela velha que faz comida ali. Graça. É, tá com a boa, hein, bicho escroto. É o dragão de gelo que eu uso. I just needed you safe. I'm sorry I left you alone. But I had to find a way out. É, acho engraçado que o bicho é o dragão de gelo. Os dois mais filha da puta dela é físico. It's just ahead. Rose! Ué. Meu cano. Meu cano. Eu não quero saber o pena, velho. Aquele que te comeu o pé na cama. Meu
pensei nessa daí, mas resolvi deixar quieto. Não. Temos que ter um pouco de classe. Classe é meu ovo. Ethan, persistent as always. Rose, now's your chance. Go live a normal life. Nossa, mas tomou ele aqui uma roupa. No one will ever call you a freak again. But... Rose, just go! I don't want to leave you! I love you, but I need to know the truth. Você cai de novo, sua piranha. Just Ethan, you insolent ass! I got this. Get out of here! Meu, quando você era perdoado, meu amor. O bagulho virou X-Men, mano. I've got this. You think the ah, não, esse boss de novo não. Ah, que é isso? Ah, eu virei o X-Men mesmo. Ela teleporta agora. Nossa. Mano. O que que eu tô jogando aqui, Ruru? Me diga. Isso aqui não é mais Resident Evil. Isso aqui não é... Isso aqui não é mais Resident Evil, não. É, X-Men Evil. A mina teleporta agora, mano. Ó. There's no shields. Echo. Puta merda, aqui. And even if you worked, what would be the point? You can't save your father. You are of two different. Oh, caralho. Finalmente subi em cima dela, velho. Meu Deus do céu. Why do you? Esse aqui ela absorve, beleza. É daqui, menininho. Why suffer needs? Morreu, vai tomar no seu cu, seu lixo. Vai tomar no cu, horrível. Nossa, cortei o rabo dela e esqueci de pegar. Ei, meu Deus do céu. Caçador. Nossa, de monstro. Esse é o boss, mano. O mundo do caçador de monstros. How about this? Offer yourself unto me. Um jogo de uma empresa lixo. Um jogo de uma empresa que vendeu o final de um jogo pro DLC. Caralho, vender o final de jogo pro DLC é foda. Aquele Azura's Wrath, né? Você vê o final do jogo, tem que pagar. Ô cachorra! Você tá doida? Tenta enforcar aí. Que é? Pra ver o final do jogo, você tem que pagar. Aquele Azura's Wrath lá, você vê o final do jogo, você tem que comprar DLC. Ué, por quê? Ué, porque a Capcom quis. Nossa. É tipo, você zera o jogo. O jogo para na metade. É, isso aí. O jogo para na metade. Lá na batalha final, quando você enfrentar o bichão final, acaba. There will be wailing. Você quer comprar. E os caras ainda ficam xingando as outras de mercenário. Pois é.
Puta merda, mano. Essa puta. Here I come. Mano, os... Ah, Capcom é, mano. Mano, o que que tá contando com esses roteiristas de Monster Hunter, velho? Oh, pelo amor de Deus, velho. Parece que os personagens são tudo burros, mano. Os caras descobriu, descobriu agora que o céu de gelo que eles estão segurando é feito pela Vulcana. Mano, é óbvio que é feito por ela, velho. Como é que é? Todo negócio o quê? Então, tem um cristal que eles estão pesquisando que eles não sabem de onde vem. É um cristal de gelo e toda vez que a Vulcana aparece, cai um cristal desse. Vem da onde essa porra? Offer yourself unto me. Caralho, mano. Oh, mano, é tipo, tá explicado porque os personagens não evoluem tecnologia no Monster Hunter. Os caras é burro. Tá explicado que o cara segura uma Great Sword gigantesca com um mongol. O cara é burro. Não. Mano, os caras têm problema mental, não é possível. Que porra é essa, mano? Esses tempos tá se declarando que o personagem, que porra é essa? É, rolou aquela cenazinha que ela fala eu, aí é interrompido. Porra, é claro que ele ia matar. That is why it must be. You are the only one who can bring her back. Whatever it takes, whatever I must do, I will see this through. Nossa, que da hora. Matou a Vulcana sem motivo, porque não era ela que tava causando o problema. Eita, be by my side. There's nothing. Ah, o cara ganhou um trono extra. Isso aí. Foda-se. É, espero que você vê o cara ter uma armadura bonita, pelo menos. A única coisa que o bicho é, né? Bonito. Mas, coincidentemente, depois que você derrota a Vulcana, o bicho que tá causando, teoricamente, os problemas vai aparecer. Esses roteirinhos aqui, eu não tanco. Né? Tá explicado que os caras falam que a história do World é uma bosta. Estamos no final. Mano, coitadista. Opa, corretíssimo. Calma aí, eu tô vendo os personagens aqui no Monster Hunter falando o que vamos fazer, o que vamos fazer, cada um vai fazer alguma coisa, seu personagem lá e fazer tudo. Pois é. Diga.
Aí eu já não sei. O bot tá muito difícil. Faz outra aí. É muito complicado, faz outra. Sabia essa com maçãs. Sabia essa com maçãs. Por que ela não faria os dois? E que tal ela fazer um sanduíche enquanto ela faz o gorgote? Nossa, imagina. Caralho. Que é isso? Seria melhor se fosse ter 69. Mano, o dragão de gelo, o dragão de gelo mais poderoso, a serpe de gelo, a armadura dela não dá um aumento de dano de gelo. Return and yield your strength to me! Balatu. É isso mesmo. Mano, o bicho não dá. O bicho. A armadura do bicho não dá dano de gelo, velho. Como assim, mano? You truly would have been the perfect vessel for my era. Oi. I'm not a goddamn. Pois é. Not some stupid. Eu achei que era Resident Evil, né? Mas. Stranger Things. Even though I wasn't there with you, I've always watched over you. Só sei que depois do 8 aqui ela falou: vamos voltar pro remake aqui porque o bagulho tá feio. É, nos vazamentos que teve, ela vai fazer um 9 mundo aberto. Nossa. Então Davin tava certo. Davin queria um Resident Evil de mundo aberto, então Davin tava certo. Só. Ah, só sacanagem, né, mano? Até sacanagem, mano. Meu Deus do céu. É, parece que eu falei é rumor, né, velho? A armadura da Velcana parece uma armadura de MMO, gostei. Ô, Rô, você tá participando do Inside do Chiboquinho aí? Porque dá pra baixar o Trono da Liberdade por ele. O Luiz conseguiu baixar e jogar. É, tem as duas formas. É, e pra mim os caras não respondeu o e-mail até agora, né? Então, se você fez que nem eu aí depois, é melhor isso aí. Nojento.
A arma dela, pelo menos, é de gelo, né? Não é de gelo. Touch the moon is too far away. Wait, what if he has a rocket ship? Okay, then he can touch it, but it'd be very, very cold. You were being silly. I don't think the moon feels like it. Nossa, calma aí. Ah, se fizer uma armadura completa. Oi? Ah, o Resident Evil 8 já terminei, tô jogando a DLC do 8. Já foste! Já foste! O jogo não é muito grande, né? Esse não, louco aí meteu 12 horas outro jogando com esse lixo aí. Goddamn devil. Perdeu. Nem pra esperar os amigos, né? É, de meu interesse, caralho, tô interessado naquelas filhas delas, assim. Yeah, I found her. Where else? Today of all days. We have a situation. You're needed. Don't you ever call me that again. Oh, it's just a joke, Rose. I can show you things even Chris doesn't know I can do. E das pires saia aqui. Eu espero que a Charity Valda seja mais da hora. I can handle it. She's just a kid. Way to keep it together, Rose. Aí eu vou ver a Charity Valda, vou achar muito mais da hora que a Vulcano. E a Charity Valda os caras não gostam, porque ela não é bonita. Eu estou até vendo. I know. Mano, é o mesmo final do Resident Evil 8 e não tem nada mais, é isso? O que? A mina morreu igual o pai? Não, é o mesmo final lá, ela saindo do cemitério e é isso aí. Achei que ia ter alguma coisa a mais. Cemitério. Não. Village é seria o 8. 7 é o da famíliazinha lá. Isso. 7 é o 7. É Resident Evil 7. É o Biohazard. É o Biohazard. É o da família lá. Da velha. É. Depois de zerar os dois junto com a DLC, agora eu tenho propriedade pra falar. É uma bosta. O 7, mano, esse aqui é o jogo base, né? Não a DLC aqui, pelo amor de Deus. O 8 base ali é muito melhor que o 7. Nossa, é muito melhor. Eu vou falar pra você, eu acho que o terceira pessoa ali salvou, viu, mano? É, né? Parecia só jogando outro jogo, velho. Nem parecia que era o. Eu acho que o terceira pessoa ali salvou, viu, mano? Nossa. Eu acho que se eu ligar meu Xbox, eu acho que eu consigo mexer nele. Gino. É isso aí. Ah, ainda mais a primeira pessoa deles, que é uma bosta. É que a primeira pessoa deles é muito ruim, mano. É muito ruim. O Resident Evil 8 aqui, ele é legal no começo e na metade. Depois fica uma bosta. Depois começa as viagens. Eu não gosto. É, também. Até a parte do castelo ali é legal, mano. Até a parte do castelo é bacana, depois acabou. Nossa, eu lembrei do... O castelo com a Dimitrescu, ele é ótimo. Eu lembrei. Sim. Do Magneto. No Magneto constrói um tanque de guerra que ele não pode mexer. Ele não. Sim, vocês estão ligados nisso aí? Sabe o Magneto aqui do jogo? Ele controla isso, ele controla os ferros, né? Os metal ali. Só que
Só que ele construiu um carro com ferro que ele não controla. Um carro com metralhadora, míssel, tudo. E aí você usa esse carro pra matar ele. O cara construiu uma arma pra matar ele mesmo. Sim. Pois é. O carro tinha ponto 50, tinha míssel, tudo. Nossa, isso aqui que... Nossa, mano. Não, esse aqui é ridículo. Ridículo. Porque, olha, jogando aqui, eu vou falar pra você, é feito pra tutuberzinho, mano, o 7 e o 8. É feito pro carinha ficar reagindo, ou é pro cara ficar reagindo ali, ficar fazendo ceninha fake. É, você não sei se chegou a escutar, toda hora eu tô reclamando, eu, tipo, nossa, que bagulho ridículo, nossa, isso aqui era pra assustar, nossa, não sei o quê. Nossa, que bosta. Ó, do nada você tá lá no castelo da Dimitrescu, beleza, ali ainda é Resident Evil e tal, beleza, ali vai pra um lado, vai pro outro, liga energia, pega balinha, não sei o que, faz o puzzlezinho, beleza. Isso, aí você mata Dimitrescu, acabou, mano, terminou Resident Evil, é outro jogo já. Outro jogo. Você vai lá pra casa das bonecas, a boneca encapetada. Aí você desce um elevador, aí você entra em outra dimensão que tem um feto gigante te seguindo e você não tem arma. Mano. Você tá, desce o elevador, você tá com arma. Você sai do elevador, você tá sem arma e tá tudo escuro, sem nada. Mano, viagem do caralho. Isso. Sim. É, no começo era, né? Arma biológica, esses bagulhos, não sei o quê. Mano. E isso? Isso, exato. Mano, o boss final é o Batman, velho. O cara fez um método de contenção pra ele mesmo. Eu ainda tô travado ele, nessa. Ele não é o boss final, ele não é o boss final. O X-Men. É que tá, o Batman, nessa. Ele não tem um meio de contenção pra ele. Essa é a questão dele. Eu acho que depois disso aqui, os caras falam, mano, é remake mesmo e é isso aí, mano. Eu não... Você tem que ver que é Capcom, velho. A lore do Monster Hunter aqui, ela seria resolvida se os caras pensassem. Se os caras usassem o QI deles, não tinha Monster Hunter. Não existiria Monster Hunter no mundo. Ah, já vi. Nossa. O filme do Resident Evil é triste. Nossa. É, bom segundo, mesmo, só a Mila Jojovic ali. O segundo é bom. É ruim. Eu vi o 4, eu acho que eu vi o 5 e o 6 no cinema, se não me engano. O conselho chegou à conclusão. Você tem que apanhar é muito. Foda, mano. Na verdade, ela era um clone que não era um clone. Aí o Wesker morre esmagado por uma porta. Mano, os bagulho.
esmagado por uma porta. Sinto merda, mano. Eu só assisti o 2. Que jeito merda de morrer. Ô, louco, você assistiu o bagulho inteiro? Eu só assisti o 2. Esses Resident Evil eu só assisti o 2. Eu nem sabia que era mais nome. Na verdade, qual é o nome? A Alex, ela é um clone de uma veia, né? Ela é um clone do... Isso, Alice, né? Alex e Alice. Ela é clone de uma veia lá, cadeirante. E aí no final eles usam um item lá pra matar todos os zumbis, mas ela vai morrer também. Ela usa e não morre, porque é isso aí. Roteiro, foda-se. Ela não tem uns poderes de Matrix lá também, se não tá enganando? É, tudo zoado, mano. Michael Ford. Eu não... O cara dizia de bala, mas ele morre na porta, mano. É foda. Ah, mano. Ah, mano. Isso. Bagulho é ruim, mano. Nossa. Então, parece que os de desenho é menos ruim do que os dos filmes. Os de desenho eu não vi. Mano! Mano, eu fiquei tão intrigado com essa porra, eu fui procurar, velho. Mano, não, que os caras vão ver? Caralho, é uma cópia barata da morte da cena final do Robocop, mano. Caralho, velho, que cópia barata! Que no final do Robocop o cara não pode atirar lá no presidente da companhia por causa que ele é funcionário. Aí o cara, você tá demitido. Aí o cara vira civil e ele, obrigado, pá, dá um tiro e o cara cai da janela. Nesse pior, o cara só tem a canela esmagada e morre. Que merda, mano. Caralho. Caralho, mano, não acredito que eu assisti isso. Eu fui perder meu tempo por curiosidade, mano. Caralho! Aí, eu mandei no chat aí, mano. Caralho, mano! Que lixo! Foda, mano. Nossa. Cara, eu acho que eu vou pro Stalker agora. E para o Monster Hunter também. Continuar os Stalker. Você chegou a zero o Monster Hunter? O Monster Hunter? Acho que não. O World não. Se o jogo terminasse ali no castelo, tava bom. Você falou, é um Resident Evil ok. Mas é isso aí. Pois é, todo marketing. Muito marketing, o bagulho é o primeiro boss. Foda. Nem pra deixar de último boss ali pra você. Ah, beleza. Sim, com certeza. Sim. É que na verdade o ar gelado ali congela o sangue delas. Elas são vampiras.
É isso. É a primeira vez que eu vejo um vampiro com essa fraqueza, mas. É, pois é. Presidente Evil, né? Como sempre, inovando. E que é realmente objetificação de mulher, foi isso aí, mano. Você só serve pra fazer o marketing do jogo, beleza? Uhum. Beleza. Porra! Porra! Nossa, até só, hoje. Só cosplay incrível. Ah, ok, o cara. Bom, já volto aí. Bom, é isso aí, my friends. Resident Evil 8 e a DLC zerado. Finalmente, DLC horrível, horrorosa, uma porcaria. Não tem nada a ver com o jogo, horrível. Mas é isso aí, tá zerado. Vou ver aqui o que eu vou jogar agora. Não sei se eu continuo os Stalker. O jogo Rainbow Six com o Rojo. É isso aí, mano. Muito obrigado aí e até daqui a pouco. Falou!